Opa, galera! Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal Runion do Play. Voltamos aqui na nossa aventura de Pokémon Alpha Safari aqui no canal. No último episódio a gente tinha batalhado com vários treinadores e paramos aqui para batalhar com os treinadores daqui dessa ponte. Mas primeiro a gente vai aqui para esse lado, a gente batalha com essa garota. E vamos pegar isso aí que tá brilhando, é uma pedra Stone de Mega Evolução. Eu não me lembro qual... Ah, tá, é Electric que ela evolui, se eu não me engano. Bora logo derrotar esse Goldin aqui. Goldin chato. Sabe uma coisa que eu me lembrei? Eu não curei o nosso Flattened. Aliás, nenhum dos nossos pokémons, né? Tá, eu vou dar um revive aqui pro Flattened e depois eu coloco uma poção, uma super poção. Se tiver uma poção melhor que não gasta tanto assim, né? Então vai ser uma poção, tá? Tá feito. Aí que a gente pegou. Manitricita. Tá, beleza. Vamos ver aqui na nossa bolsa. O que tem na bolsa? Tem poção, pera aí. Mas antes da poção, a gente vai dar aqui o revive. Onde é que tá o revive? Revive. Tá aqui um revive. Ô, Cacilda, sai daí. Revive aqui. Vamos dar um revive. Mas que meleca. Vamos usar. Usar um Flattened. Não sai de lá, caramba. Quero usar a poção. Um Flattened. Mais uma. Beleza. É porque, eu tô usando essa poção e revive no Flattened? Porque o Flattened, galera, é ele que vai ser o protagonista nesse ginásio de Pokémon do tipo elétrico. Primeiro, esse aqui a gente não batalha. Entendeu? Ó, esse aqui a gente não batalha. Primeiro porque vai ter muito Pokémon do tipo metal, como Magnemite, Electrode. Porque esse Pokémon do tipo elétrico que ele usa lá é Pokémon de metal, né? Metal e eletricidade. Então o nosso Flattened, que é do tipo fogo, ele tem vantagem. Só que ele tem que ficar mais forte, né? Se ele aprendesse outro ataque tipo fogo, seria maravilhoso. Beleza? Vamos trocar aqui. Porque eu acho que... talvez ele até aguente, o cara ficou até com uma queimadura. Vamos usar aqui o golpe aéreo. Caramba. Ah, tá, entendi. Ele não pode usar outro ataque a não ser esse, né? Então bora usar o Grau Vale. Beleza, volte Flattened. Grau Vale entra na parada. Tá aqui a estrelinha! Certo, Puss. Uma lâmina aguda. Lâmina de folha, aliás. Tá, derrotado e deu bastante XP. Sapecote. E o Lombre foi para o nível 25, beleza? Ele tá ficando aí, cara. Talvez ele até se torne um dos nossos pokémons oficiais, eu não sei. Tudo vai depender. Tá, esse aqui é um treinador, vamos batalhar. Pode vir aqui, treinador. E que treinador é esse? Ele tem dois pokémons. Um triatleta, Jacob. Flattened. Essa é a tua área, garoto. Manda o Brasa. Ataque Brasa! Mas não é muito eficaz, né? Então contra o Voltorb, o Electrode, esses ataques não são tão eficazes, né, cara? É o que tá aparecendo. É. Mandar o Magnemite, agora sim, um ataque tipo fogo é super eficaz contra o Magnemite. Aê, beleza, super eficaz.
triatleta foi derrotado. Vamos continuar. Opa, dá licença. O que tem aqui? Tem dois pra gente batalhar. Esse aqui tá fugindo, seu fujão. E aí? Vai batalhar ou não vai, rapaz? Chega de falar, esse aqui é batalha, com certeza. Tu, não pode me alcançar. Pode me alcançar? Aí é isso que ele falou. Tá, o triatleta Anton saca o Mega Knight. A gente vai derrotar esse Mega Knight no nosso Flatland, ataque de brasa. Brasa! Mega Knight derrotado. Flatland de neve 29. Tá chegando. Eu não sei se ele evolui, galera, no nível 36, 32, eu não lembro. Acho que é no nível 35 ou 36, né? Tem mais um aqui pra gente batalhar. Vamos começar a varrer, varrendo. Mandar o Voltorb. Tá, a gente continua com o nosso Flatland, né? Que tá quase um nível super superior. Nível 29, cara. Muita upação. Mesmo assim, eu não derrota, né? O Voltorb. Mesmo resultado da... No nível dele ser bem maior. Cara, uma pergunta. O peixe evolui ou não vai evoluir, rapaz? Tá no nível 20, ainda não evoluiu. Tem mais um aqui. Vem cá. Não pode, não. Ah, vem ele. Vamos lá. Abel. Triatleta Abel saca minutos. Tá, o nosso Fletcher tá na jogada. E o Minu está ali também esperando. Dá o Brasa, vamos ver quanto vai tirar. Não tirou nem a metade, mas deixou queimado. Show de bola. Ai, eu sou faísca, não. Beleza, pelo menos ele não ficou paralisado, né? Tá, se eu usar o ataque golpe aéreo, não vai ser muito eficaz contra ele. Vamos ver o asa de aço. Tá, não foi muito eficaz, mas tirou bastante. Mandou o ataque rapidez. Ai, caramba, quase, velho. Agora foi derrotado, mesmo não sendo tão eficaz assim. Pichu, nível 21. Ego, tem que evoluir, cara. Pela madrugada. Ai, tá evoluindo. Vamos ter Pikachu. E eis que aparece... Pikachu! É o Pikachu! Pichu evoluiu para o Pikachu, que aprendeu um movimento. Aprende aí, pode aprender, cara. É porque tu só tem movimento ruim. Aprende todo o movimento físico aí possível. Você que se pergunta assim, o que o Pikachu favorece mais, o ataque ou o ataque especial, cara? É, o ataque especial ele favorece bastante, né? Porque tem vários ataques especiais, tipo os elétricos. Mas o Pikachu ele favorece também o ataque, cara. Como o Raichu, no caso. Ele favorece o ataque especial. Então, cara, é bom... É bom você aprender qualquer ataque, tipo físico especial. Mas o ataque mais forte são os ataques especiais, com certeza. Que é o trovão, raio, descarga elétrica, né? Tudo isso aí o Pikachu aprende. E é bem forte esses ataques. E agora o que a gente vai fazer, galera? A gente vai pregar para a cidade de volta. Vamos até lá no ginásio Pokémon, porque é lá que vai continuar a nossa jornada, a nossa aventura.
Mas antes da gente entrar lá, obviamente a gente vai passar aqui no centro Pokémon para recuperar a nossa equipe, que batalhou duro para conseguir o nível que tá. Depois a gente... Ah tá, agora que eu me lembrei, velho. Depois que a gente enfrenta o líder de ginásio aqui da cidade, Pokémons Elétricos, talvez o cara aí que a gente vai ajudar agora vai ajudar ele a fazer o garotinho lá mudar de ideia quanto a querer enfrentar o ginásio agora, que ele é inexperiente, né? E ele vai ficar tão satisfeito que vai nos dar um HM esmagar a pedra. Justamente o HM que a gente vai precisar para ir para a próxima rota, né? E também abrir a rota da caverna. Tá, ele tá tentando convencer esse garotinho aí de não entrar e desafiar o líder de ginásio. Aí pra mostrar pro tio, não sei o que ele é pra ele, ele pediu uma luta com a gente para mostrar que ele é forte. Mas ele ainda tá muito inexperiente, não capturou nenhum Pokémon. Só tem esse Routes. A gente vai derrotar ele facilmente, ele vai desistir de enfrentar agora o ginásio Pokémon, mas daqui pra frente ele vai se aperfeiçoar, vai ficar mais forte e obviamente vai ser um adversário muito difícil de ser batido, muito difícil de ser batido na próxima vez que a gente enfrentá-lo. Ó, já derrotamos ele bem fácil. Maitena nível 23. Blastco derrotado. E aí? Tá, estão nos agradecendo agora, principalmente o carinha lá. Vamos ver que a gente vai ganhar com isso, né? Claro, vamos ganhar o Esmaga Pedra. Ah, já chega. Adeus, tchau. E aí, cara, o que tu vai me dar? Acabo de dar-me quando foi blá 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 blá. Ah, é, ele vai dar agora pra gente. Nem precisa a gente ter enfrentado o ginásio. É o golpe de rocha. E já dá pra gente antes mesmo da gente enfrentar o ginásio Pokémon. Mas beleza. Belezura. Tá, beleza. Vamos entrar aqui no ginásio Pokémon e começar a desafiar os desafiantes. Tá, o caminho ali é Pokémon. Ginásio Malvadona. Usa os Pokémon do tipo elétrico. Desafia Pokémon do tipo água. Ah, Pokémon tipo água tem fraqueza, né? E Pokémon do tipo terra são super fortes contra Pokémon do tipo elétrico. Tá, já tem o primeiro pra gente batalhar. Vamos batalhar contra ele. Pode ver. É o guitarrista Lian. Já mandou o Magnemite. Tá aí, a gente usa o Brasa. Magnemite derrotado. Vai mandar o Electric. Tá, agora contra o Electric, galera, a gente manda aqui o nosso grau, velho. Deixa eu ver aqui o que a gente... Vou usar o Lâmina de Folha mesmo, né? Usou o ataque rápido, sapeca. Cacilda. Toma essa. Cachorro ruim. Quase ele... Opa, né? Linone ainda upou.
Tá, agora podemos continuar, né? Vamos pisar aqui, vai liberar mais um corredor pra gente andar. E com certeza... exatamente. Vamos batalhar logo esse garoto. A gente liberar outra parte pra gente passar. Tá, só tem um Pokémon, vai ser bem mais fácil. Mas só quem tá na frente aí é o... exatamente, é o... nosso... Fletching, vamos mandar o Gravilha. Cara, a gente precisa de um Pokémon terrestre urgentemente. Vamos usar o Lâmina de Folha. Electric derrotado. Gravalho foi para o nível 28. Beleza, que aprendeu um golpe. Agilidade não vai aprender. Pop Room. O resto da equipe também ganhou XP. E a gente derrotou o garotinho. Garotinho chato. Beleza, vamos pisar aqui. Liberou mais uma parte. Tem mais uma pra gente derrotar aqui. Pode vir. Pode vir quente que a gente tá fervendo. Tá, mandou Matid. Pokémon do tipo psíquico lutador, né? Não sei se ela é lutadora, mas psíquico eu sei que ela é. Mandar o golpe aéreo. Se tirar, se for super eficaz, é lutadora também. É, exatamente. Matid derrotada. Beleza, conseguimos mais uma vitória. Continuar. Ah. Ai, não era pra te pisar aí, sapeca. Sapecote. Agora vou ter que fazer o caminho tudo de novo, né? Ah, não. Não precisou, não. Eu achei que ia precisar, mas não precisou. Ainda bem, né? Quando eu voltar, Flightind vai. Certo, mande o ataque de brasa. Ataque de brasa! Quase que eu consigo derrotá-lo logo de primeira. Diminuiu nossa condição. Ali manda mais um brasa. E mais uma derrota deles. Cara, os teus treinadores, cara, não tá com nada. O líder do ginásio aqui. Tá, e tem só mais esse aqui. Eu acho que a gente ganha dele. Já vai enfrentar o líder. É, boa. Olha como ele resistiu. Caramba. Gacilda. Aumentou o ataque especial dele, hein? Tá, vamos precisar mudar de Pokémon e de estratégia aqui. Aqui o Gravalho. Beleza, diminuiu nossa defesa, mas agora a gente consegue derrotar ele com muita facilidade. Até porque ele tá queimado, né? Mesmo assim foi derrotado. Ah, ele tem eletricidade estática, né? Vamos ver se agora é o líder de ginásio que a gente tem que pegar. É, exatamente. Vamos lá com ele. E aí, velhinho? Vamos para a nossa batalha. Eu, você, você e eu. Tá olhando pra onde, rapaz? Opa, agora que ele percebeu que a gente estava aqui. Que fases aqui? Vamos conseguir pular todas as minhas barreiras elétricas. Tá, ele tá falando muitas besteiras de combate. Olha a risada dele. Vou tirar essa risada do teu rosto, rapá. É o Érico.
mandou o Magnamite. Tá, contra o Magnamite, o Flash vai ser muito bem. Deixa eu ver. Ai, mas ele tem aquela habilidade, né, de segurar o... Ai, tá. Segurar queima, é... um golpe só, caramba. Tá, vamos usar aqui a... queimadura tirou e ele foi derrotado. Flash de nível 30. Vamos usar um desparalisar. Olha, o Grauvalho também ficou paralisado, né? Eu esqueci de tirar essa condição especial dele. Eu acho que ele tem... acho que ele tem resistência, né? Contra ataques elétricos. Tá, o ataque elétrico agora dele vai ficar bem mais forte. Usou carga. Beleza, conseguimos derrotar o de primeira. Tá bem fácil. Achei que seria mais difícil. Mombre upou para o nível 26. Vai usar o Magneton agora. E a gente vai de Fletcher. Beleza, vamos usar o ataque brasa e acabar com esse Magneton. Ah, claro que não, né? Tocou primeiro essa peca. Aí, tem aquela resistência, obviamente, que ele vai usar agora a poção dele. Super Potion, sabia? Não fica paralisado. Isso, garoto. Beleza. Mais uma e já era pra ele. Ah, tá, ele tá usando... claro, né? Onde está paralisado, claro que ele ia atacar primeiro. Tá, vamos de Pikachu. Vamos ver o Pikachu derrotando ele. Certo, Pikachu, use o Echo de Voz. Magnemite derrotado. Pikachu nível 22. Aham, conseguimos a vitória contra o líder Ginásio Érico. Líder do tipo elétrico. E aí, o sorriso não saiu mesmo da cara dele. Você venceu. Conseguimos a insígnia das mãos do Érico. O Nildo recebeu a insígnia Dynamo das mãos de Érico. Tá, agora a gente pode usar o golpe de rocha e todos os pokémons até o nível 40 para baixo vai nos obedecer. Ele nos deu um ataque do tipo elétrico aqui que a gente já vai dar para o Pikachu. É o ida e volta, né? Vamos ensinar aqui pro Pikachu. Obviamente a gente vai ensinar no lugar desse aqui. Ô Cacilda, vamos ensinar o golpe de rocha também para um dos nossos pokémons, que vai ser para o Linone. Ser o nosso pokémon de HM. Ai, já tem um poste para ensinar no lugar do outro. Linonia aprendeu o golpe de rocha. Terra Tambor ninguém aprende. Tumba Rocha também não é tão bom assim. Tá, beleza. Conseguimos derrotar mais um líder de ginásio. E conseguimos mais uma insígnia. Beleza, galera. E agora? O que a gente vai fazer? A gente vai pra cá logo. Vamos ver o que tem pra cá, pra esse outro lado. Tá, é pra aí que a gente tem que prosseguir a nossa viagem. Vamos lá, vamos lá.
Tá, já que esses Tisco apareceram por aqui, então a nossa viagem prossegue por aqui. Tá, aqui é uma casa de vários caras aqui. É uma família que luta, você luta contra toda essa família. Deixa eu falar com essa aqui. Tá, ele vai falar os quatro combates. São quatro combates. Vamos lá, esses quatro combates. Vamos desafiar a família que gosta de combater. Esse aqui tem dois pokémons, já lançou o Talon. Talon! Beleza, tu pode mandar esse teu Talon. Tá, eu acho que o nosso próprio... Caramba, eu uso agilidade pra ficar mais rápido, mas tu já é mais rápido. Ai que tu não viu isso. Tá, usei um ataque que não é muito eficaz, mas tirou até quase a metade, né? Do HP do Taylor. Usou ataque rápido, sapeca. A gente usou perseguição e ataca o Taylor e a vitória é nossa. Tem mais um Pokémon. É um Zigzagoo. Vamos continuar com o Galvine. Aí o Lâmina de Folha. Ai, usou. Caramba, esse golpe, eu odeio esse golpe. Toma Lâmina de Folha. Zigzagoo derrotado logo de primeira, beleza. Agora vem outro pra batalhar comigo. Eu venci um, sempre vem outro. Lá, pode vir, pode vir, pode vir, pode vir. Eu só tenho um Pokémon, beleza. Vai ser mole, mole, mole. Ah não, Roselia, né? Vamos ver se a gente consegue derrotar ela. Caramba, não tiro nem a metade, velho. Ela tá sugando. É, ainda deixou paralisado. Caramba, deixou não, já tava paralisado. Simplesmente a gente ficou paralisado. Na hora do ataque nela, né? Toma, Morte Fúria, ó. Aí, garoto! Roselia derrotada. Nível 29 para Galvine. Deixa eu ver aqui. Tá, vamos fazer ele aprender, até porque não vai fazer muita diferença. Acredito eu. Até porque eu acho que a gente vai trocar esse Pokémon também. Agora quem vem? Quem vem? Quem vem? Quem vem? Quem vem? Cadê? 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 Saia! Ela tá dizendo que é a mais forte, né? É a mais forte que a mãe dela, né? Mandou o Godin! Gudim! Gudim! Aí o Mega Dreno. Caramba, hein? Ah, ainda fica paralisado esse ruim. Bicho ruim? Agora não erramos, né? Nem adiantou lá de ter, deixar nosso Pokémon tonto. Como é essa, seu chato? Ludin chato! Linone level 24. Quer aprender? Não, não, não vai... Opa! Não vai aprender esse golpe.
vamos continuar com ele aqui mesmo. Até porque eu acho que esse aí tem uma defesa fraca. Se a gente usar o perseguição, vai ser bem rápido. Ai, não, não acredito. Parece que eu não esperava. Mas eu acho que ele consegue. Acho não, consegue aguentar, não é muito eficaz. Caramba! Acho que palhaçada! Estou certa. Usou magnitude de novo. Não se bate. Aê, garoto. É, caramba, ele aguentou. Caramba. Agora sim conseguimos a vitória. Ganhamos XP. Ai, tem mais um, caramba. Manda aí. Usar a perseguição de novo. Estamos com pouco HP, né? Será que ele consegue, velho? Ai, ficou paralisado. Esse grau vale uma peste. Deixa eu ver aqui quem a gente usa. Vamos usar o Maitina, né, cara? Maitina. Maitina diminuiu aí a... o ataque do... com seu... o ataque do adversário com sua habilidade especial. Só sei que um ataque físico também contra ele, a gente fica em condições especiais. Só que não ficamos e haja os caras paralisarem o meu Pokémon. Ai, que chato. Vou voltar lá na cidade e recuperar todo mundo, velho. Ai, colocou aquelas plantinhas que fica absorvendo a nossa energia, né? Nossa! Conseguimos vencer mais um. E aí, tem mais um? Ah, agora é ancião. Tá, beleza. Vamos lá, vovó. Só tem um Pokémon, Mativid ainda. Ah, sério. Sei que seria um Pokémon mais forte ainda, né, cara? Fala sério, Aerio. Ai, caramba. Derrotou bem facilmente agora, né? Ai, Mativid chata. Vamos lá com Pikachu. Pega, pega. Certo, Pikachu, mande o ida e volta. Aí, voltou pra nós. A gente manda outro Pokémon pra lá, o Umbra. Beleza, não foi muito... É, agora deixou paralisado, caramba. É, mas eu tô... tô bem arrumado com esses bichos. Vamos usar aqui o raio de bolha, né? Só o que nos resta. Cara, só... paralisa o nosso Pokémon, beleza. Ai, caramba, e a gente tá paralisado também. Não! Para de errar, para de errar, para de errar. Não erra. Aí, raio de bolha. Mativid derrotado. 264 XP. Pikachu level 23. Que é aprender equipe dupla. Não, não vai aprender. Não quero que ele aprenda.
mesa, conseguimos mais uma vitória. E é isso, minha gente. Muito obrigado por assistir mais um vídeo de Pokémon Alpha Safari aqui no canal Runil do Play. E a gente se vê no próximo episódio. No próximo episódio a gente vai quebrar essas rochas aqui e continuar a nossa aventura. Então, até a próxima. Valeu! E fui!